1034, ocorrência em andamento. Preciso de mais unidades em Lower East Side. Precisa de uma soneca. Querem brigar? Esse é o dia de sorte. Viver pela surra, morrer pela surra. Obrigado. Acho que é complicado. Unidades locais, respondam. Temos relatos de uma invasão. As denúncias vêm de Stai Village. Spider-Man! Atirem nele! Já viram falar em bater? Toma essa! Chega de brincadeira! Você não esperava por isso! Esse lado. Se eu deixasse vocês invadirem, ficariam presos por muito mais tempo. Atenção unidades, relatos sobre tráfego em andamento. Dirijam-se para o East Village. Deixa eu adivinhar, esses caras não estão trocando figurinhas. Parece, sabe? Aquele cara tem um... Spider-Man! Projeto material! E aí, gente? Vocês têm receita médica disso aí? Você não sabe com quem tá mexendo. Vou pisar seus ossinhos! Trapaceiro de uma pica! Realmente estava de olho nesses traficantes de meia tigela. Espera aí, que sentimento é esse? Será que é saudades dele? Não. Você
unidades. Temos um roubo com arma. Respondam. Dirijam-se para o East Village. Gente, apontar armas não é um bom jeito de tratar os clientes. Achei que o crime ia diminuir depois do Fisk. Otimista demais. Aguenta firme, galera. Um camburão bem legal já tá chegando. Atenção unidades, relatos sobre tráfego em andamento. Ocorrência em curso na Touchdown. Câmbio. Aposto que vale uma grana. Certo, eu fui legal, mas olha. O tráfico tá mais violento depois da prisão do Fisk. Tem que dar um jeito nisso. Ah, oh, vocês são tipo uns kingpinzinhos em treinamento. Que amor! Gostou dessa? Como ele consegue enfrentar todos? Ah, não tem coisa melhor do que estourar uma negociação de remédios ilegais. Uma mensagem para Yuri e a polícia. Melhor eu parar eles antes que acabem causando um acidente. Encontrem agora! Vocês estão em um veículo roubado. Parem imediatamente. E ela quer de volta porque você roubou para usar num assalto. Encosta o carro. Olha, vocês não vão receber 5 estrelas. Nem que você desce. Saudade? Que bom que eu parei. Já tem bastante motorista louco na cidade. Ah!
1034, ocorrência em andamento. Crime reportado em Little Tokyo. Câmbio. Pega fogo também, Spider-Man! Tenta me bater! Spoiler, eu bato de volta. Tá ferido! Perceba a ironia disso, mas espero que vocês aprendam a não bater nas pessoas. Spider-Man, meu rastreador detectou mais pessoas que foram à festa e podem ter a... você sabe. Esse é Ethan Albright, um monitor de bioquímica. Ele não foi à aula. Meu programa pegou ele em uma foto, mas também há outras fotos do mesmo lugar e ele não está lá. Ainda assim é nossa melhor pista. Vou tentar encontrar o lugar. Valeu. A foto do Philip é a minha única pista de novo. Tenho que encontrar esse lugar. A foto mostra trilhos elevados de trem, como aqueles em East Harlem. Parece que tem uma ponte ao final dos trilhos. Spider-Man, eu falei com o Carlos. Ele estava bem até chegar no churrasco. O que é que tem acontecido com ele começou depois da festa de Halloween. Um efeito retardado. Isso é péssimo. Pode haver bombas relógio ambulantes e corrompidas espalhadas por Manhattan. Se eu encontrar os trilhos elevados de trem do East Harlem, consigo segui-los até esse local. A opção do Lee é assustadora. Ninguém está salvo, literalmente. Já estou acostumado a Nova York nos hostis, mas algo assim eu nunca tinha visto. Sorte que eu tenho o Philip do meu lado. Aquele cara sabe das coisas. Trens elevados podem ser no Harlem. Acho que esses trilhos ficam em East Harlem. Spider-Man!
Dá pra ver trilhos elevados de trem. Eles ficam ao nordeste da ESU. Ah, não. Parece que cheguei tarde demais. Então, os estudantes corrompidos não estão aqui, mas parece que deram uma passadinha. O que aconteceu? Um bando de loucos quebrando tudo. Deviam estar chapados. Fugiram em direção à rua. Tenho que encontrá-los antes que alguém se machuque ainda mais. Lá estão eles. Hora de acabar com isso. Arranque sua capa. Mostre a verdade sobre ela. O Nico rompeu muita gente na festa de Halloween. Mais rápido eu tirar vocês dessa situação, melhor. Escuridão, sombria. Você é um deles e eu vou te matar primeiro. Você é um monstro, como todos os monstros. Arranque sua casca, mostre a verdade sobre ela. Porta trancada. Não é hora de bancar o educado. Faz de novo! Acho que é isso. Eu tava tomando meu café, me lembrando de uma vez que eu sofri um assalto. E aí eu vi uma multidão de pessoas e foi como se alguém tivesse virado uma chave. Você vai ficar bem, mas vê se toma café descafeinado a partir de agora. Vai encarar o desafio da Screwball? Eu nunca ouvi falar. Ninguém sabe, e essa é a melhor parte. Tire uma foto do código na parede e o desafio começa. É moleza, e ainda ajuda as pessoas carentes. Bom, se é assim...
que isso? FM! Você aceitou o desafio? Bem-vindo à minha transmissão! Aliás, agora que você tá aqui, as visualizações não param de subir! É o seguinte, o código QR que você fotografou vai te mandar as coordenadas de GPS de outro código QR da região. Isso tá parecendo perda de tempo. Desculpa, mas precisam da minha ajuda. Que engraçado! Porque isso é sobre ajudar as pessoas, uma em particular. O último código QR vai te dar a localização de... Adivinha só? Uma vítima de sequestro! O quê? Pois é! Agora a coisa ficou séria. Ela não fica bem na TV, presa, indefesa, vai morrer de fome, sem ar. O tempo tá passando, a internet tá vendo. Tcharam! A coisa ficou macabra. Ela é doida, mas eu tenho que entrar no jogo. O próximo código QR tá ali. Esse não vai ser tão fácil. Cena pra minha avó.